Eu tive que. Eu goodbye to my son. Eu tive que. Desculpe, Eu tive que me despedir do meu filho. Porque eu não podia deixá-lo sair sem receber a bênção. Então, obrigado para tu paciência. Mais ou menos. daqui a pouco eu não preciso mais <laughs> interpretar. I won't have to interpret you very long. That's right. <laughs> ok, Aleluia. Aleluia, Father God. We come before you once again. Estamos diante de ti, Pai, mais uma vez, eager for your blessing. Ansiosos por tua bênção Eager for your voice. Ansiosos por ouvir tua voz. eager for your presence ansiosos por tua presença thank you yeshua obrigado yeshua that you gave your life porque o a tua vida so that we could know the eternal one para que nós eterno so that every barrier between us and god would be removed Para que todas as barreiras entre nós e Deus fossem removidas. E como resultado, as barreiras entre nós. We declare that we are one in the Messiah. Declaramos que somos um no Messias. Estamos sendo conformados à Sua imagem. Para que tenhamos ouvidos para ouvir o que o Espírito está dizendo. Nossos corações são corações de carne, não de pedra. E que você nos equipando com tudo bom to fulfill your will. E que o Senhor está nos equipando com tudo o que é bom para nós podermos executar a tua vontade. Em nome de Yeshua. <laughs> I'm used to saying Jesus, so I have to, uh, you know, work on that. mais acostumado a falar Jesus do que Yeshua. This brings us to the third session of effective shepherding. Então estamos iniciando agora a terceira sessão sobre pastoreamento eficaz. But, uh, as I already emphasized, Como já enfatizei, eu estou enfatizando a formação do caráter do pastor dentro de nós. Eu fui pastor, fiz pastoreamento nos meus dias de hippie. They were mostly goats, not sheep. Mas eu pastoreava mais cabras e não ovelhas. Talvez Deus estivesse já me ensinando um pouco sobre a minha rebeldia naquela época. Because the goats were not very cooperative. Porque as cabras não eram muito não cooperavam muito. But they were dependent on me. Mas dependiam de mim. Because if they had just run wild, they would have been eaten by coyotes. Porque se eu tivesse deixado soltas, elas teriam sido é, mortas pelos é, caiot caiotes. One day someone brought us a sheep. Um dia alguém nos trouxe uma ovelha. Can you imagine how that sheep felt in the midst of all the goats? Você imagina como aquela ovelha se sentiu no meio das cabras, os cabritos? Sheep, sheep Timid and easily afraid. As ovelhas já são mais tímidas se amedrontam com facilidade. But I think this sheep needed some serious counseling. Eu acho que essa ovelha estava precisando de bastante aconselhamento. Because Depois que passou algum tempo com as cabras, ficou mais <laughs> confuso ainda. And I Às to to vezes eu achava que a ovelha estava olhando para mim pedindo socorro para resgatá-la. <coughs> e isso me deu bastante entendimento sobre a relação entre ovelhas e pastor. And while the shepherd is to be a leader, e while uh, o, o pastor deve ser um líder There's also an ingredient of identifying with the sheep. Existe também um elemento de se identificar com a ovelha. So, the first part of today I want to talk about humility. Então, na primeira parte agora eu quero falar um pouco sobre humildade. The scripture says in 1 Peter chapter 5, ah, Bíblia diz, em 1 Pedro 5, be clothed with humility because God resists the proud. Revestidos de humildade, porque Deus resiste aos soberbos. But he gives grace to the Mas Ele dá graça aos humildes. Therefore, humble yourselves under the mighty hand of God. vos portanto, sob a mão poderosa de Deus. That he may exalt you in due time. Para que Ele vos exalte no tempo certo. Lançando sobre Ele todos os seus cuidados. Porque ele tem cuidado de vós. I like I eu gosto desse texto e sempre cito. Quando eu sinto o peso dos cuidados, das preocupações caindo sobre meus ombros. And I want us to begin by looking at the apostle Paul eu quero a vida do apostle Paulo, during a time when he doesn't sound so sure of himself. Numa época em que parecia que ele não estava muito seguro de si. In fact, it's kind of a confessional time in 2 Corinthians chapter 1. É, Em 2 aos Coríntios 1 é, é um tempo em que ele estava quase que abrindo o coração, confessando suas situações. Let's listen a little bit to the apostle and to his to his heart. Vamos ouvir um pouco o apóstolo e o coração dele. Every time I read this I'm encouraged. Cada vez que eu leio esse esse texto, eu me encorajo. It reminds me that God understands who I am and what I struggle with. Me lembra que Deus sabe quem eu sou e quais são as minhas lutas. Verse 2: Grace to you and peace from God our Father and the Lord Yeshua Hamashiach. É, segundo os Coríntios 1, versículo 2, graça e paz sejam convosco da parte de Deus, nosso Pai, e do Senhor Jesus Cristo. Blessed be the God and Father of our Lord Yeshua HaMashiach, the Father of mercies and God of all comfort, who comforts us in all our tribulation, that we may be able to comfort those who are in any trouble with a comfort with which we ourselves are comforted by God. Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, Pai das misericórdias, Deus de toda a consolação, que nos consola em toda a nossa tribulação para que também sejamos capazes de consolar os que passam por alguma tribulação por meio da consolação com que nós mesmos somos consolados por Deus. but own. Os versículos a seguir são muito ricos, mas você pode ler sozinho depois. So I, I to to Eu vou pular para o versículo 8. For we do not want you to be ignorant, brethren, of our trouble Which came to us in Asia that we were burdened beyond measure, above strength, so that we despaired even of life. Yes, we had the sentence of death in ourselves that we should not trust in ourselves, but in God who raises the dead. Irmãos, não, quero, não queremos que ignoreis a tribulação pela qual passamos na Ásia porque foi muito acima das nossas forças. De tal modo que chegamos a desesperar desesperada própria vida. Na verdade, tínhamos sobre nós a sentença de morte, para que não confiássemos em nós mesmos, mas em Deus que ressuscita os mortos. What I hear here is, uh, honesty, o que eu vejo aqui é honestidade, which translate from me into humility. O que nós podemos traduzir até como humildade. O apóstolo não está tentando encobrir as suas fraquezas. Às vezes ele fala com tanta força que a gente fica até com medo. Eu não gostaria de ser objeto de alguma das repreensões dele. But here he's being very transparent as Abishalom mentioned. Aqui ele está sendo muito transparente como acabamos de ouvir de Abishalom. And what is the purpose? Qual o propósito disso? we see right here in verse 9. Vemos aqui no versículo 9. That we should not trust in ourselves but in God who raises the dead. Que nós não devemos confiar em nós mesmos, mas em Deus que ressuscita os mortos. You well know the passage that occurs later in this same letter. Você conhece a passagem mais adiante nessa nessa carta? He says he in, in his and quando ele diz que ele se regozija na, na fraqueza, nas dificuldades, nas tribulações, he's that when he's weak, then he's really strong. porque ele aprendeu que quando ele está fraco, aí que ele está forte. This is a great secret, a spiritual secret. Esse é um grande segredo, é um segredo espiritual. É uma chave. É uma chave. And if we do not understand what humility is, we will not receive this this strength from God. Se nós não entendemos o que é humildade, nós não vamos conseguir receber essa força que vem de Deus. It's a paradox. É um paradoxo. In order to be strong, a fim de sermos fortes, we must acknowledge weakness. Nós temos que reconhecer nossa fraqueza. And then God changes that, transforms it. E aí depois Deus transforma isso to become a source of confidence. para ser uma fonte de confiança. Então se eu estou aqui diante de vocês e, e aparentemente eu estou seguro de mim sei do que que eu estou falando. It's only I've been kind of a in life, é só porque eu passei por uma experiência de ser moído na vida. that showed me that I, I really could not do anything for God out of myself. And he, he goes on through the early chapters of this letter. Chapter 2 verse 4. Capítulo 2 4. For out of much affliction and anguish of heart I wrote to you with many tears, not that you should be grieved but that you might know the love which i have so abundantly for you porque vos escrevi em meio a muita tribulação angústia de coração com muitas lágrimas não para que vos entristecesses, mas para que soubésseis do amor intenso que tenho por vós versículo 16 versículo 16 to the one we are the aroma of death leading to life and the other the aroma of life leading to life and who is sufficient for these things para este somos cheiro de morte para a morte, mas para aqueles aroma de vida para vida. E quem está preparado para essas coisas? And he in three, verse And And e ele responde isso no capítulo 3, versículo 4 e 5. E nós temos tal confiança através de Messias em Deus, não que nós somos suficientes de nós mesmos para pensar de qualquer coisa como sendo de nós mesmos, mas a nossa suficiência é de Deus. Who also made us sufficient as ministers of the new the É por meio de Cristo que temos tal confiança em Deus, não que sejamos capazes de pensar alguma coisa como se viesse de nós mesmos, mas a nossa capacidade vem de Deus. Foi ele quem também nos capacitou para sermos ministros de uma nova aliança não da letra, mas do Espírito, porque a letra mata, mas o Espírito dá vida. Chapter 4, verse 5. Capítulo 4, versículo 5. For we do not preach ourselves, but Messiah, Yeshua, the Lord, and ourselves your servants, your bondservants, for Jesus' sake. Pois não pregamos a nós mesmos, mas a Jesus, o Messias, o Senhor, e a nós mesmos, como vossos servos, por causa de Jesus. For it is. The God who commanded light to shine out of darkness, who has shown in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Yeshua the Messiah. Porque Deus que disse das trevas brilhará a luz, foi ele mesmo quem brilhou em nosso coração para a iluminação do conhecimento da glória de Deus na face de Cristo, o Messias. And now a beautiful declaration in transparent humility, verse seven. Agora no versículo sete, uma declaração linda de humildade e sinceridade. But we have this treasure in earthen vessels, that the excellence of the power may be of God and not of us. We are hard pressed on every side, yet not crushed. We are perplexed, but not in despair. Persecuted, but not forsaken, struck down, but not destroyed, always carrying about in the body, the dying of the Lord Yeshua, that the life of Yeshua also may be manifested in our body. Temos, porém, esse tesouro em vasos de barro, para que o poder extraordinário seja de Deus e não nosso. Sofremos pressões de todos os lados, mas não estamos arrasados. Ficamos perplexos, mas não desesperados. Somos perseguidos, mas não desamparados, abatidos, mas não destruídos, trazendo sempre no corpo o morrer de Jesus, para que também a sua vida se manifeste em nosso corpo. I love this book of the Bible. Eu amo esse livro da Bíblia. I'm drawn to Paul's humility. Eu sou atraído à humildade de Paulo because i go through this kind of thing porque eu passo por esse tipo de coisa and he is opening his life to us ele está abrindo a vida dele para nós and this is the key beloved e a chave é essa Amar. you want to be a good shepherd shepherdess você quer ser um bom pastor uma boa pastora an effective leader um líder eficaz embrace humility abrace a humildade. Want to look at some more examples in scripture. Veremos mais alguns exemplos nas escrituras. Moisés. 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 Chapter 3 of Exodus. Êxodo 3. You know the story. Você já conhece a história. He's tending the flock of his Ele está cuidando do rebanho do sogro. The angel of the Lord appears to him in a flame. Do anjo do Senhor aparece para ele numa chama From a bush that does not burn up. da sarça que não se consome The lord calls to him. e o senhor o chama moses moses moisés moisés What is his qual é sua resposta The famous one word that we are learning. aquela uma palavra que temos aprendido that every homem man mulher woman of god says back to god que todo grande homem e grande mulher diz para Deus. Hebrew, one word. No hebraico é uma palavra só. he me. Here I am. Eis-me aqui. Aqui estou, Senhor. Said it. Isaías disse. Abraham said it. disse. We see that Moses is it. Moisés também disse. It's for us to say. Nós também devemos dizer. Hineni. Hineni. Yeah, para Deus. É isso que nós estamos fazendo nesses dias. É o que eu estou fazendo. the whole thing takes the sandals off. The ground is holy. Ele tira as sandálias, o lugar é santo. Deus anuncia quem ele é. Eu sou Deus de Abraão, Isaac e Jacó. his face it era too much para to look at God. moisés escondeu o rosto porque era demais olhar para deus let's pick it up in verse 7. Vamos pegar a história no versículo 7 and the lord said i have surely seen the oppression of my people who are in egypt and have heard their cry because of their taskmasters <coughs> disculpe for i know their sorrows so i have come down to drive them out of the hand of the egyptians and bring them up from that land to a good and large land a land flowing with milk and honey Então o Senhor disse, tenho visto a opressão sobre o meu povo que está no Egito, tenho ouvido o seu clamor por causa dos seus opressores, conheço os seus sofrimentos, eu desci para livrá-los dos egípcios e levá-los daquela terra para uma terra boa e espaçosa, uma terra que dá leite e mel. Nine, Now behold the cry of the children of Israel has come to me, and I've also seen the oppression. Com que os egípcios oppress them. Come now, therefore, and I will send you to Pharaoh, that you may bring my people, the children of Israel, out of Egypt. Versículo 9: O clamor dos israelitas chegou a mim, e também tenho visto a opressão com que os egípcios os oprimem. Agora, portanto, vai, eu te enviarei ao Faraó, para que tires do Egito o meu povo, os israelitas. What are we doing here? Que nós estamos fazendo aqui? Why why do we want to be equipped? Porque nós queremos ser equipados aqui? Why are we asking God to to do the changes in our life? Porque nós estamos pedindo a Deus para mudar nossa vida? What is His motivation? Qual é a motivação de Deus? What's, what's God's scheme? What's what's He after here? Qual é o objetivo de Deus aqui? It says it very clearly. Aqui diz com muita clareza. Not just for Moses in Egypt. Não é só para Moisés o Egito. God wants to set his free. Deus quer libertar o seu povo. Ele quer tirar o seu povo de toda espécie de escravidão. architecture of the world. Na sua arquitetura do mundo. He has that there must be human Ele decidiu que tem de haver mensageiros humanos. Moses, ele diz. Moisés diz Deus. I'm choosing you. Eu estou escolhendo você. I'm revealing myself to you. Eu estou eh, me revelando a você. And here's why. Mas essa é essa é a razão porque. Because I've seen the suffering of my people. Porque eu vi o sofrimento do meu povo. And I'm tired of it. Eu estou cansado de ver isso. Eu quero que esse sofrimento acabe. Eu quero tirar meu povo do Egito. Não quero que eles continuem nessa posição. I uh, passagem quero que vocês observem uma coisa. In verse eight, God says, so I have come down." No versículo 8, ele disse, "Eu então desci." It's muito very, very literal in the Hebrew. Isso é muito literal no hebraico. As if he came down é como se ele tivesse descido fisicamente. I see here a preview of the gospel. Eu vejo aqui uma previsão Uma antecipação do Evangelho. A maioria do povo judeu não consegue ver o Evangelho nas suas Escrituras. But this is the gospel. Mas este aqui é o Evangelho. This is the nature of God. É a natureza de Deus. He comes down among his people Ele desce para estar no meio do seu povo to our para experimentar conosco o nosso be sofrimento. Be among among nosso sofrimento está entre we can nós. Touch him and he para que nós possamos tocá-lo e ele nos tocar, para que ele possa tomar sobre si mesmo nosso pecado e nossa opressão. How does Moses respond? E como Moisés responde? Who am I? Quem sou eu? Just like you and me. Assim <laughs> como eu e você. Who am I? Quem sou eu? Who am I to take this thing on? Quem sou eu para fazer isso acontecer? That I should go to Pharaoh and bring the people out of Egypt? Eu vou conseguir a faraó tirar o povo do Egito? Now, part of this is kind of a doubt, let's say. E uma parte disso é uma dúvida. But I think it's also a genuine humility. Mas também entendo que é uma humildade genuína. Re remember where our friend Moses began? Você se lembra onde nosso amigo Moisés esteve no início? Yeah, he was taken out of the Nile River. Ele foi retirado do rio Nilo Adotado na casa de Faraó a prince of Egypt. Se tornou um príncipe no Egito Um jovem de privilégio um jovem com muitos privilégios. Um dia ele acordou para o sofrimento do povo dele. And he tried to do something about it. E ele quis fazer algo para resolver isso. In his own Mas na sua própria força. E como resultado disso, ele foi banido. E gastou 40 anos pastoreando ovelhas no deserto.

What is God doing in our life? O que Deus está fazendo na nossa vida? When we're serving in obscure places, quando estamos servindo em lugares ou funções obscuras, sometimes doing very menial, very physical things to to keep life going, fazendo coisas servis para manter a vida, para continuar a vida. I's bringing us to a place of availability and vulnerability. Ele está nos levando a um lugar. de disponibilidade de vulnerabilidade working a genuine humility operando uma humildade genuína dentro de nós because humility is something you can't fake humildade é uma coisa que não dá para fingir is drawn to a with false ninguém é atraído a uma pessoa com falsa humildade i'm sure you've had essa experience Claro que você já teve essa experiência. Christopher, myself, someone gives a nice teaching, good message. Christopher, ou eu, outra pessoa, dá uma boa mensagem. Você é abençoado, algo acontece dentro de você. You go up to them after the meeting. E você chega ao palestrante, ao pregador depois da reunião. Very honestly, you say, oh, that message really blessed me. Thank you so much. Você fala com muita honestidade. Muito obrigado. Sua mensagem me abençoou muito. And the speaker says, oh, no, no, it was not me. E o pregador diz, assim, não, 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 não fui eu não. Não, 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 não. All glory to God. Não, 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 toda glória para Deus. Well, yes, I understand that the glory goes to God. Sim, claro, a glória tem que ser dada a Deus. But but he happens to use human vessels. Mas acontece que ele usa instrumentos humanos. So we're not talking about a false humility. Então não estou falando aqui sobre uma falsa humildade. Not talking about a show of humility. Não estou falando sobre tentar fazer uma mostra de humildade. I love God's answer to Moses here in verse it, 12. E eu amo a resposta de Deus a Moisés no versículo 12. I will be with you. Certamente eu serei contigo. The whole Isso muda tudo. Eu estou disposto a ir a qualquer lugar se Deus estiver comigo. Você não está? E eu não quero qualquer se Deus não estiver comigo. He says that later in around chapter 33. Ele fala isso depois no capítulo 33. And he, I mean, he makes promises here when you bring the people out of Egypt you're going to serve, serve me on, on this Ele faz várias promessas quando você tirar o povo do Egito vocês vão servir a mim aqui neste monte. E o diálogo continua. E Moses diz... well who shall I say Is sending me. E depois Moisés pergunta, mas quem? Eu vou dizer que quem está me enviando? e Deus dá a ele esse nome profundo para saber quem ele é. The letters, -Heh -Vav -Heh, são as letras hebraicas E é, é, durante os séculos isso se tornou um nome que a gente os próprios judeus não pronunciam não conhecem a pronúncia. The name basically the past, the present, and the Mas basicamente esse nome contém o passado, o presente e o futuro. He's saying, I'm the God who is. Ele está dizendo eu sou Deus que sou. I, I was and i am and i always will be fantastic what a, what fantastic. a conversation que conversa Moisés tem com deus. and god goes on and he reassures moses it's going to be they'll, they'll listen to you deus continua dando segurança para Moisés. Eles vão te ouvir. and i'm going to do signs and wonders Eu vou fazer e maravilhas. but moses is still struggling

4:10 Moisés ainda está questionando. Now, this level of humility is getting dangerous. Agora estamos chegando <laughs> ao nível perigoso de humildade. Because God's getting impatient. Porque Deus começa a ficar impaciente. He says, "Lord, I, I'm not eloquent. I, I don't know how to talk. I, I'm slow of speech Moisés começa a falar, "Eu não sou eloquente, eu tenho uma língua pesada, não sei me expressar." God says, "Well, who made your mouth? E Deus fala assim: Mas quem fez a boca? Who made the, the mute, the deaf, the seeing, the blind? Quem fez o mudo, o surdo, que vê, o cego? Now go already and I'll be with your mouth. Vá, eu vou estar com você, com sua boca. And then Moses really blows it. Aí Moisés chuta o balde mesmo. Você pode ir longe demais com essa questão de humildade. Please send else. Por favor, mande outra pessoa. If we know that God is us, Se nós sabemos que Deus está nos escolhendo, podemos continuar dando o back to him por é um tempo. Às vezes eu preciso fazer isso quando me sinto impressionado para dizer algo profeticamente às vezes eu preciso fazer isso quando estou recebendo uma impressão que eu devo falar algo profeticamente. Thinking Especialmente na nossa na nossa cidade, nossa congregação em reuniões proféticas de louvor. You Às vezes Deus fala conosco pessoalmente. for Mas não significa que é uma palavra para toda a congregação. Então a vezes, se eu if tendo esse tipo kind of Strong impression. Muitas vezes quando eu estou recebendo uma impressão forte, I kind of give it back to the Lord. Eu devolvo para Deus. Even two or three times. Às vezes duas ou três vezes. Is this really what you want me to share? Será que o senhor quer que fale isso? Is this the right time? É a hora certa de falar? And though I'm the founder of the congregation, I may go to Abi and say, Abi, I think I have something. Is this a good time? E mesmo tendo sido o fundador dessa congregação, hoje eu vou para para meu genro o ave assim será que eu devo falar isso? Será que é hora de falar isso? mas with chega um ponto ainda com humildade. out. Deus quer que a gente dê um passo de fé. And if our desire is to please him, se nós temos desejo de agradar ao Senhor, and we're not calling attention to ourselves. E não estamos querendo atrair atenção a nós mesmos. Even if something about it doesn't work right, mesmo que algo não dê certo naquilo que fazemos, not the right timing. Maybe afterwards you feel, oh, that, that wasn't exactly accurate. I didn't, you, I didn't say it right. Às vezes não era a hora certa. Às vezes depois que passa, você começa a fazer. Acho que eu não me expressei, não, não transmiti direito a palavra que Deus queria dar. This is the way we learn. É assim que a gente aprende. By stepping out in faith, em dar um passo de fé. Once we have taken that attitude of humility. Depois de ter essa essa atitude inicial de humildade. And of you know what God did Moses. E você sabe o quanta coisa Deus fez por meio de Moisés. He was the who led Ele foi o profeta que levou Israel out of Egypt. Que tirou Israel do Egito the edge of the até a fronteira da Terra Prometida. Durante 40 anos no deserto, ele era o pastor deles. Ele recebeu a palavra de Deus no Monte Sinai. The Torah, the books that we have until today. A Torá, esses livros da Bíblia que fazem parte até hoje. Isso encoraja você? that he didn't see his own capacity que ele não se via capacitado i think he was being honest ele estava sendo honesto and that's, that's part of humility e isso faz parte da humildade go with me to the book of isaiah please vamos então agora pro livro de isaías in isaiah chapter 6 we see that a wonderful king has died no capítulo 6 de Isaías, vemos que um, um rei maravilhoso tinha morrido. Era um, um tempo difícil para a sociedade, para aquele país. E Isaías diz: Eu vi o Senhor alto e sublime, trono. On a throne. Sobre um trono. E ele ouviu os anjos chorando ele ouviu os anjos clamando. Kadosh, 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 ha santo, santo, santo é o Senhor dos exércitos. Toda a terra está cheia da sua glória. Imagine the posts of the door were shaken. Imagine os limiares, os, os, as colunas das portas estavam tremendo. We don't have literal posts on these, on these doors, but you, could, could you imagine if the framework of these doors was shaking? Nós não temos batentes de madeira nessas portas, mas imagine se todas as bases, toda a estrutura da porta estivesse tremendo. Result Como resultado da voz de Deus. Como Isaías respondeu? Oily woe is me. I gemin. I am undone because I'm a man of unclean lips and I dwell in the midst of a people of unclean lips for my eyes have seen the king, the Lord of hosts. Estou perdido porque sou homem de lábios impuros, habito no meio de um povo de lábios impuros e os meus olhos viram o rei, o Senhor dos exércitos. We see in many places in scripture Nós vemos em muitos lugares nas Escrituras, Where the glory of God comes, quando a glória de Deus vem, as pessoas não estão é, fazendo, jogando bandeiras, mas estão prostrados. On their faces like this, estão de rosto em terra por causa do peso e da seriedade do, da presença de Deus. Is laid out. Isaías está prostrado. Before the holiness of God. Diante da santidade de Deus. And we may not have this kind of experience ourselves. Talvez a gente nunca teve uma experiência como esta nós mesmos. But God has not changed. Mas Deus não mudou. And within us God is calling us to this kind of understanding. Mas dentro de nós, Deus está nos chamando para ter esse entendimento. You are a holy God. Você está servindo um Deus Santo. Don't take on não seja pretensioso. Não, não tente fingir. I'm not you to be an actor or an não estou chamando você para ser um ator ou uma atriz. Walk before me humbly. Ande diante de mim com humildade. What is, what is that verse in Micah? There's a, there's a great verse. I wish I had thought of it earlier to mark it. I think if I can just find the book, I'll be in good shape. Hold on. I should have it memorized. Every, uh, every good Jewish believer should have this memorized and those that aren't. Would it be 6-8? Yeah, I think so. <laughs> he has shown you, oh man, what is good. This is Micah 6-8. Micah 6-8.

É interessante que a palavra mais comum no hebraico para humildade é, se relaciona com a palavra para pobreza. É mais ou menos como Yeshua disse: "Bem-aventurados os pobres de espírito". I don't think he was about the poor. Ele não está falando sobre os que são pobres economicamente. Acho que ele quis dizer: "Bem-aventurados os que entendem sua própria pobreza espiritual". É bem-aventurados aqueles que entendem sua própria pobreza espiritual. So, we go on in this story of Isaiah. E então continuando na história sobre Isaías, uh, an angel brings a, a coal from the altar of heaven. O anjo leva a ele um, um uma brasa do altar. And he says, this has touched your lips and your iniquity is taken away and your sin is purged. E ele fala que a sua é iniquidade é purificada isso tocou seus lábios a sua culpa foi tirada, o teu pecado perdoado so look at this humbling process veja então esse processo de humilhação first of all, he sees the Lord in his glory. primeiro ele vê o senhor em toda a sua glória he has a revelation of the greatness of god ele tem uma revelação da grandeza de deus and it humbles him, isso o humilha to the point that he feels his own poverty ao ponto de sentir a sua própria pobreza, insuficiência. Woe is me, ai de mim. Think of the image of Peter falling at the feet of Yeshua after the great harvest of fish. Veja, lembre de Pedro se lançando aos pés de Jesus depois daquela grande de pegar aqueles peixes, aquele porção de peixe muito grande. What did he say? O que ele disse? Depart from me, because I'm a wicked man. Saib, apartai. Aparta-te de mim porque eu sou um homem ímpio. When I saw Yeshua on the cross. Quando eu vi Yeshua na cruz. What did I understand about myself? O que é que eu entendi sobre mim mesmo? I understood my uncleanness, my arrogance. Eu compreendi a minha impureza, a minha arrogância. I knew that I was not really humble. Eu sabia que eu não era humilde. But I was trying to be humble. Mas eu queria, tentava ser humilde. I thought I was a pretty good humble hippie. Eu achava que era um bom, hippie, humilde. You know, I wasn't using any money. Eu não estava usando muito dinheiro. My My jeans were full of leather patches instead of buying vez de comprar a calça jeans novo, era de remendos. food. Eu estava comendo comida muito simples. using electricity, não tinha energia elétrica. All kinds of things I felt pretty good about myself. Eu me sentindo bem, sobre mim mesmo. comparison to God, mas em comparação com Deus, quando eu vi a pureza dele, just like Isaiah eu disse: "Oh não. Quando assim como Isaías quando eu vi eu fazia, assim, ah não I'm not really humble Eu realmente não sou humilde But seeing him humbled me Vendo ele me humilhou Crying out to him began to create a humility Quando eu clamava a ele isso gerou humildade em mim And then Isaiah is purified Então Isaías foi purificado Because he cries out to God Porque ele clamou a Deus I'm unclean purify me Aide-me, sou impuro, purifica-me. These are steps in the process of true humility. Esses são os passos no processo de verdadeira humildade. And what does God do? E o que Deus faz? God obliges him. deals o obriga. He fulfills his desire. Desculpe, Deus o atende. Ele, When ele, we ele... cry out to God. Ele, você clama a Deus, say God I know I need to be cleansed Deus, eu sei que eu preciso ser purificado. Thank you for the power of your blood obrigado pelo poder do teu sangue I humble myself before you eu me humilho diante de ti. You see it doesn't start with humbling ourselves before each other Não começa a gente se humilhando diante do outro where, where God transforms me to be a, a truly humble man is in his presence. Onde Deus me transforma para ser realmente humilde é na presença dele. only E somente então é que Isaías ouve a voz de Deus. Whom shall I send? Quem enviarei? Who will go for us? Quem irá por nós? Do you see the with God calling Moses? Você vê o paralelo com o chamado de Moisés? Sometimes study the word send throughout the Bible. Uma hora você pode estudar a palavra enviar na Bíblia. You will really be enlightened, you will really be built up. Você vai ser muito iluminado e edificado. Especially in the Gospels, especially in the book of John. Especialmente nos evangelhos e no livro de João. Yeshua over and over says, the Father sent me. Mas eh uh, vez após vez, Yeshua diz, o Pai uh, the, me enviou. the Father sent me. O Pai me. enviou. And and later on depois in uh, chapter 61 is it? The same word is used by Isaiah 55 chapters later é, no capítulo 61, 55 capítulos depois And again, here's this word hineni. I'm looking at both places at the same time, Christopher. In Isaiah 53, the end of verse 8, here I am, send me. Uh, uh, it's all right, you can just translate. Here I am, send me. me, aqui, envia me a mim. And in Hebrew it says, vayomar hineni shlachani. Here I am, send me. Então no hebraico ele faz assim, eis-me aqui, essa mesma palavra, envia-me a mim.

enviou-me a restaurar os de coração abatido to proclaim liberty to the captives. proclamar liberdade aos cativos you see essa questão de enviar myself to god eu me apresento diante de deus isaiah presented himself to god after he was purified Isaías se apresentou a Deus depois de ser purificado. God said, "Who will go for me?" Deus falou, quem, "Quem, irá por nós?" Isaiah already knew he wasn't qualified in the natural. Isaías sabia que no natural ele não era qualificado. But he was in love with God, he'd been touched. Mas ele estava apaixonado por Deus, ele tinha sido tocado. He says, "I'll go, send me." Aí ele falou, "Eu irei, envia a mim." "Here I am, send me." "Eis-me aqui, envia a mim." 55 chapters later 55 capítulos depois. Prophetically, it quotes the Messiah. Profeticamente está falando do Messias. São as palavras que Jesus leu na sinagoga em Lucas 4. Because the Lord, the Father, sent him. Porque o Senhor Deus, o Pai, o enviou. God sent Moses.

Isso é ser enviado. I think we need to kind of pull this whole thing down, not so dramatic. Nós temos que abaixar nosso conceito no sentido de não ser tão dramático. Let's, let's just be real with each other. Vamos ser genuínos um com o outro. Tomorrow I want to talk about encouragement, but I'm already thinking about it. Eu amanhã vou falar sobre encorajamento, mas já estou pensando sobre isso. Here's what Isaiah says in chapter 57:15. E é, Isaías diz em capítulo 57:15. The uh, says the high and lofty one who inhabits eternity whose name is holy. I dwell in the high and holy place with him who has a contrite and humble spirit to revive the spirit of the humble and revive the heart of the contrite ones. 57:15, porque assim diz o alto e o sublime que habita na eternidade, cujo nome é santo, Habito num lugar alto e santo, e também com o contrito e humilde de espírito, para vivificar o espírito dos humildes e o coração dos contritos. In the Bible we hear different people crying out from their pain. Na Bíblia vemos várias pessoas que suplicam, que clamam a Deus da, a partir da sua dor. Part of humility is not pretending that everything's okay. Parte da humildade é não fazer de conta que está tudo bem. Você já sabe que isso é uma coisa que eu eu creio. Is being real with each other. Ser genuíno, autêntico um com o outro. Using wisdom, but being real. Usar sabedoria, sim, mas ser autêntico. We've talked about Hannah crying out to God. Falamos sobre Ana clamando a Deus. We quoted Paul. Citamos Paulo. We quoted Moses. Se, uh, falamos de Moisés. Yeshua Himself. O Yeshua, In the garden of, of the crushed olives, the garden of Gethsemane na, no da, das azeitonas amassadas na Gethsemane, said Father, if this cup can pass from me, let it pass. Ele disse, Pai, se puder in his humanity, he was not eager to be crucified. Na sua humanidade, ele não queria ser crucificado. Let's not over spiritualize this thing. Não vamos espiritualizar demais as coisas. He was a real human being. Ele era um ser humano genuíno. there was also God. Mas também era Deus. That's beyond our language to explain. Nós não temos linguagem para explicar isso. But it's exactly what God did. Mas foi isso que Deus fez. But he went through the agony that you or I would go through if we knew we were about to be crucified. Mas ele passou pela mesma agonia que nós passaríamos se estivéssemos para ser crucificados. And you know what he said. E sabe o que ele disse. Nevertheless. No entanto, Though in my flesh, I don't want to go through with this. Na minha carne, eu não quero prosseguir. Your will be done, not mine. Mesmo assim, seja feita a tua vontade, não a minha. That's real humility. Isso é verdadeira humildade. E agora o que eu posso fazer é só apresentar a você alguma coisa. Há uma série de livros que têm sido muito úteis para mim. The author's name is Peter O nome do autor é Peter Não sei se tem esse livro em português. I'm guessing that they are. Parece que sim. See? And what this man discovered in his ministry was that he wasn't living the reality that was inside of him. O que esse homem descobriu o que, o que ele estava vivendo no ministério não correspondia realmente com o que estava dentro dele. Eu estou conectando isso com humildade, mas também com aquela questão de segurança que falamos ontem. O primeiro, ele diz que no livro, a primeira tarefa e a mais difícil que nós temos é liderar a nós mesmos. Why? Porque é isso envolve confrontar partes de nós mesmos que nós gostaríamos de eh, omitir, de esquecer, de negar. Ele chegou num período de crise no ministério dele. Ele estava trabalhando e tudo estava bem. Ele estava trabalhando muito, tudo estava indo muito bem. But he was burned out. Mas ele estava com burnout. He was struggling with jealousy toward other leaders. Ele estava lutando com ciúme em relação a outros líderes. Depois que houve uma divisão na igreja dele, ele estava lutando com tristeza, com luto. Mas ele não tinha a humildade para lidar com isso. Mas ele não tinha humildade necessária para lidar com isso. He was angry and hurt. Ele estava irado, ferido. And his pain was coming out in harmful ways. E a dor dele estava saindo de maneiras que estava machucando outras pessoas. One night his wife told him, "I'm quitting this church." um dia, uma noite a esposa dele falou assim, estou desistindo dessa igreja. And if something doesn't change, I'm not so interested in staying with you either. E se algo não mudar, eu não sei nem se eu vou ficar com você. God his eyes. E aí Deus abriu os olhos dele. His way of the was not fully honest. Que a maneira como ele estava eh, tratando o ministério não era totalmente honesto. Que ele estava colocando toda a ênfase naquilo que ele estava fazendo. But not on the person he was being. Mas não naquilo que ele estava sendo. So he had to go through a difficult process. Então ele precisou passar por um processo difícil. He decided to stop pretending that he was somebody else. Ele resolveu parar de fingir que ele era alguém que ele não era. And he says, I took my first steps to be comfortable being Peter Casero. E ele tomou os primeiros passos para ele ficar à vontade em ser quem ele era, Peter Casero. And he and his wife discovered the importance of love e ele e a esposa começaram a descobrir a importância do amor as the measure of mature spirituality como a medida de uma espiritualidade madura and they changed their schedules mudaram seus, seus eh, horários suas tarefas para before their ministry. colocar o casamento como prioridade maior do que o ministério beloved if you are married, amado se você é casado Your marriage partner is your first ministry, not the congregation or the house group or whatever else you're doing. O seu cônjuge é o seu primeiro ministério, não a congregação, não o grupo caseiro ou qualquer outro aspecto do ministério. He says you can't be spiritually mature without being emotionally mature. Você não consegue ser maduro espiritualmente sem ser maduro emocionalmente. Well, what does that mean? E o que isso significa? That means that you face what's painful. Isso significa que você lida com aquilo que está causando dor. And that you deal with the areas of your life where you are not yet fully conformed to the Messiah. E você começa a tratar com as áreas da sua vida em que você ainda não está semelhante ao Messias. We touched this yesterday tocamos um pouco nisso ontem But in for being with you when I was still in Israel mas enquanto eu estava ainda em Israel me preparando para estar com vocês I felt that God wanted me to introduce this subject. eu senti que Deus queria que eu apresentasse esse assunto this is not humanistic psychology. isso não é psicologia humanista isso tem a ver com as qualidades que estamos vendo nas escrituras And, The idea of being emotionally healthy is essential. E esse conceito de ser estável, maduro emocionalmente ajuda muito. For people who are giving out. Para as pessoas que estão dando aos outros. Alguém aqui está servindo? out of their life to other people? Alguém está doando a sua vida aos outros? Você está procurando abençoar, ajudar alguém? Seeking to teach, to build people up? Está procurando ensinar, edificar as pessoas? Of course. Claro. I think every one of you is. Acho que todos aqui estão fazendo isso. So that being the case, sendo esse o caso, you also need to attend to your own well-being. Você também precisa dar atenção ao seu próprio bem-estar. Not to keep pushing ahead, não continuar empurrando para frente. When you need to be rebuilt and healed on the inside. Quando você precisa ser é reconstruído, restaurado interiormente. Because what happens is you pass on that unhealthiness. Porque se você não fizer isso, você vai transmitir esta falta de saúde. If I'm if I'm a mentor, if I'm, se eu sou um mentor, I'm training leaders. Estou, estou treinando líderes. And the example that I give them is. E o exemplo que eu dou para eles é: That I'm working 12 to 14 hours a day. Estou trabalhando 12 a 14 horas por dia. Hardly ever home. Quase nunca em casa. My kids don't know what I look like. Meus filhos nem lembram como eu sou. I don't have any hobbies. Não tenho hobby nenhum. Um, I, I, I never have any any time of refreshing. Nunca tenho tempo de refrigerio. Nobody I can talk to about what hurts me inside. Não tenho com quem conversar sobre minhas dores interiores. I'll keep pressing on as if everything is okay. Mas eu continuo avançando como se tivesse tudo bem. I develop the same pattern in others. E se eu fizer isso, eu vou desenvolver o mesmo padrão nos outros. There was a season in our congregation when we were multiplying house groups. Houve uma época na nossa congregação quando estávamos multiplicando grupos caseiros. Such an time. Foi um tempo muito maravilhoso. Man, I to myself, This is be one in e eu pensei, puxa, nossa congregação vai ser um, uma congregação enorme, vai ser muito tremendo aqui em Israel. We one group after It was Nós começamos a abrir um grupo após outro, era incrível. E eu acho que você o você deve saber o sistema. Got to the point where I needed some regional directors. Aí chegou o ponto que eu precisava de alguns diretores so regionais. Então eu eu nomeei quatro ou cinco outros homens. Brother Harold I was meeting, with them. I was meeting with them. Eu estava me reunindo com eles. You know, Inspirando esses homens. All right, this is what we're going to do. Então, que nós vamos fazer. Praying together. Orando juntos. We got up to, I don't know, it was between 20 and 25 groups. I think at the time my goal was 25, so that's what sticks in my mind. But I don't think we got there. Talvez não tenham, tenham chegado ao alvo. Meu alvo era 25 grupos, mas chegamos perto disso. And then I had not prepared the leaders sufficiently. Mas eu não tinha preparado os líderes de maneira suficiente. We were very wide, but very shallow. Estávamos ampliando muito, mas era muito raso. And began to e as coisas começaram a desmoronar. I found there were in the eu descobri que havia problemas nos grupos. Long story short, para encurtar a história, the of our was cut in half. o número de grupos teve que ser reduzido pela metade. And I had to repent to some of those leaders. E eu precisei me arrepender diante de alguns aqueles líderes. Because I had tried to grow too fast. Porque eu estava tentando crescer rápido demais. I was drunk with expansion. Eu estava embriagado com a expansão. I was drunk with the feeling of success. Eu estava embriagado com o senso de sucesso. That is not the measure of a healthy ministry or a healthy minister. Isso não é a medida de um ministro saudável, de um ministério saudável. If you get a chance to read this book, se você puder ler esse livro, I eu recomendo. The Emotionally Healthy Leader, O líder emocionalmente saudável. By Peter Sczerer. Peter Não precisa concordar <coughs> com tudo que ele fala. But I think that his is very, very Mas eu acredito que o, o, a mensagem dele é muito importante. Well there's, there's one more area I'd like to speak about before we break. And that is an area also that has a lot to do with shepherding.. It says that Yeshua moved with compassion, stretched out his hand, and touched him, and said, "I'm willing, be cleansed." And as soon as he had spoken, immediately the leprosy left the man. É, fala que ele foi, o evangelho fala que Yeshua foi movido por compaixão. Ele estendeu a mão e falou que queria curar e a pessoa foi curada. The reference is Mark chapter 1 verse 41. Isso está em Marcos 1, 41. And in Luke chapter 7, Em Lucas 7. The same kind of thing happens. A mesma coisa acontece. He sees a woman who is in a, in a funeral process to take her son to bury him. Ele vê uma mulher que está levando o filho que já morreu para ser sepultado. The, the dead son's body is on a stretcher. E o, o, o cadáver do filho está ali sendo transportado. And when the Lord saw her, he had compassion on her. Mas quando o Senhor a viu, ele teve compaixão. By the way, what is compassion? Então, o que é compaixão? From the parts of the word, it says to feel with. A, a, a palavra significa sentir junto com right Passo is passion it's it's feeling compaixão é paixão é paixão sentimento and com is with e com compaixão é é junto com so compassion is feeling that which another person is feeling então compaixão é sentir o que outra pessoa está sentindo with a with a love with a mercy com amor com misericórdia it, In other words is to empathize Em outras palavras é ter empatia To feel someone else's suffering Sentir o sofrimento do outro And when he saw the woman the widow Quando ele viu essa viúva now was her son agora está sepultando o próprio filho he had compassion on her. A escritura diz que ele sentiu compaixão por ela He said don't weep Ele disse não chores I don't think he yelled it eu acho que ele não gritou. Ele falou isso suavemente. The ele veio e tocou no caixão aberto. Kosher, de acordo com a lei de Moisés, não nem era permitido and the people, tocar em cadáver. It stood still. E as pessoas que estavam carregando pararam. Spoke to the e ele falou ao cadáver: Young man, you, Jovem, eu te digo, levanta-te. Então o morto up e began to speak E o jovem se, se assentou e começou a falar. And he him to his e ele apresentou o filho à mãe. A wonderful man who is still in named Tem um homem maravilhoso que ainda está no ministério. O nome dele é Mahesh Chavda. Ele foi nascido em África, mas de East Indian parents. Nasceu na África, mas era de pais indianos. Ever heard of his name? Shalviram a healing healing evangelist basically. Ele é um evangelista que tem um ministério de cura. I had the pleasure of standing with him as he was praying for people to be healed in Beth Messiah back in the 80s. Lá na década de 80, eu tive o privilégio de estar ao lado dele quando ele estava orando pelos enfermos. He was very different from most

Qual era a sua necessidade de oração? He took hours. Ele levava horas. He didn't care that it was Ele não se importava com o horário do almoço. He to each with Ele, Ele ministrava com paciência, um por um, com compaixão. He wrote a book Only love Can Make a Ele escreveu um livro maravilhoso que o título é Somente o Amor pode fazer o um milagre. Eu amo esse mensagem. Eu amo esse, essa mensagem. feel so powerful and anointed. Eu nem sempre me sinto poderoso ungido. Most of the time I don't. Maioria do tempo não me sinto assim. But to locate God's love and Mas para localizar, para sentir o amor de Deus, por que Deus ama aquela pessoa, normalmente dá para fazer isso. Porque I abro my heart to the other human being. Porque é uma questão de abrir meu coração para aquele outro ser humano. And I God has made us for this. E eu creio que Deus nos criou para esse fim. We have this of us. Nós temos essa capacidade dentro de nós. Alguns têm mais, outros menos, mas todos nós temos esse potencial. And what when we do that, e o que acontece quando fazemos isso? Nós o que acontece é que nós podemos orar. E Deus pode curar. Not because I feel mighty and anointed and powerful, não é porque eu sinto unção ou poder. because Mas porque eu estou sentindo a dor da outra pessoa e estou permitindo que Deus alcance. Só um pouquinho mm -hmm. mais, mas eu quero orar nessa, nesse sentido. If you, if you feel to, you could close your eyes. Se quiser, você pode fechar seus olhos. Yeshua, I I want to bring your healing to people. Yeshua, eu quero trazer a tua cura para as pessoas. I'm not an expert in this, eu não sou perito nisso, but I really I really want you to use me. Mas eu realmente quero que o Senhor me use. Estou orando por todos nós, me identificando com todos nós. Make my heart tender. Faça com que meu coração seja sensível. Give me the gift of compassion. Dá-me o dom da compaixão. That I may bring your healing through love. Para que eu possa levar a cura por meio do amor that I may with the need of human being, para que eu possa me identificar com a necessidade de um outro ser humano that I may desire your best for that other person, para que eu deseje o teu melhor para a outra pessoa para que eu veja aquela pessoa com os teus olhos e não com os meus i ask you for this lord Eu peço a ti isso, Senhor. Knowing that your spirit lives in me, the spirit of Yeshua. O espírito de Yeshua, the spirit of the healer, the spirit of God. o espírito de deus the god who is filled with mercy and compassion o deus que está cheio de compaixão e amor fill me with your compassion o god enche-me com tua compaixão senhor not my human compassion não minha compaixão humana that's not enough não é suficiente but from heaven mas que venha do céu your divine compassion tua compaixão divina in the name of yeshua no nome de yeshua I experienced this very thing. Eu experimentei isso. When God gave me a vision, quando Deus me deu uma visão, of an oasis in the desert. De um no deserto. I didn't know what I was looking at. Eu não estava o que estava pretendendo. I was praying primarily for the Jews that were coming out of the Soviet Union. It was the winter of 89. Era o inverno de 89, estava orando mais pelos judeus que estavam vindo da União Soviética. And, and suddenly I was seeing an oasis in the desert. E de repente eu vi um oásis no deserto. Palm trees and tents. Palmeiras, tendas. And I heard a strange phrase tents of mercy. E eu ouvi essa expressão estranha, tendas de misericórdia. and, and then I felt somehow God challenging me. E eu senti que Deus estava me desafiando. I want to give you my my mercy, my compassion for these people who are coming back. E Deus falou assim que ele queria me dar a misericórdia dele por essas pessoas que estavam vindo de outro país. Not your compassion, it's too limited. Não a sua compaixão é, é muito limitada. But mine, the, the, the the heart of the Mas a minha compaixão, a compaixão de um Pai divino. Ele disse: Eu quero derramar os meus recursos através de você. More than you can imagine. Mais do que você pode imaginar. But you must remove the limitations Mas você precisa tirar os limites what you think I can do you. daquilo que você imagina que eu posso fazer através de você. And in simplicity, because I was so gripped by the vision, I just said, "Yes, Lord." Eu disse, Sim, Senhor. Sim, Senhor. Later on, five years later, cinco anos depois, I saw a verse in the, in the book of Jeremiah. Eu vi um versículo no livro de Jeremias. Esse versículo vem depois de uma, é, uma passagem de, que descreve o sofrimento de Israel, of our exile into the do nosso exílio pelas nações, of our pain and of our da nossa dor, das nossas feridas, of the rejection, da rejeição, Which, by the way, we're still E ainda estamos experimentando isso. And then verse 18 eh, Jeremias 30 versículo 18 Thus says the Lord, behold, I will bring back the captivity of Jacob's tents and have mercy on his dwelling places. Diz assim: Assim diz o Senhor, mudarei o destino das tendas de Jacó e terei compaixão das suas moradas. It says, literally in Hebrew. That he will have mercy on our dwelling places. Literalmente no hebraico fala que ele vai ter misericórdia das nossas moradas. But, but the word here for misericordia is related to a woman's womb. Essa palavra de misericórdia ou compaixão é relacionado com o ventre de uma mãe. In Hebrew, it's rachamim, which is plural of wombs. Womb is rachem. é a palavra plural para ventre para útero so, God is talking about a maternal compassion então Deus está falando sobre uma compaixão de, de mãe Now, all of you have seen mothers with nursing children Todos já viram algumas já foram mães que amamentam Mothers with small babies mães com crianças pequenas. A mother will do anything to protect that child, will she not? Uma mãe fará qualquer coisa para proteger seu filho, não é verdade? Interestingly, God compares himself with a nursing mother. E Deus se compara com uma mãe que amamenta. He says a nursing mother might forsake her child, but I will never forsake you. E Deus ainda fala que uma mãe que amamenta pode até abandonar seu filho, mas Deus nunca vai abandonar. And knows, he knows there is no such thing. E ele sabe a razão disso. Unless the woman is really uh, lost her mind a what are we talking about que que nós we're talking about god's compassion for israel that's so powerful that causes him to bring the jewish people back to israel after 2000 years Que fez Deus trazer o seu povo de volta para Israel depois de dois mil anos. In another place, the same prophet asks God to make his eyes a fountain of tears. Em outro lugar, esse mesmo profeta pede a Deus para fazer dos seus olhos uma fonte de lágrimas he's the of the of his people, porque ele está sentindo a perdição da filha do seu povo to be a shepherd to be a shepherdess para ser um pastor uma pastora to be a leader to be a servant of the lord para ser um líder um servo do senhor compassion is an essential quality compaixão é uma qualidade essencial god wants us reaching out to the poor deus quer que nós Tenhamos compaixão que, que alcancemos os pobres, to sick, os doentes, to those in prison, aqueles que estão to presos, those who are lost, aqueles que estão perdidos, to those who are aqueles que estão confusos. Where will we get the energy to do this? De onde nós vamos tirar energia para fazer how, isso? How can we sustain such an effort? Como nós podemos manter um empenho assim? We need the compassion of God. Nós precisamos da compaixão de Deus. Yeshua was filled with compassion. When he saw the multitudes. Yeshua estava cheio de compaixão quando ele viu as multidões. Isaiah says, surely he has borne our griefs and carried our sorrows. Isaías diz, certamente ele carregou sobre si as nossas dores, as nossas enfermidades. And the apostle Paul says, we are to bear one another's burdens and so fulfill the law of Messiah. Paulo fala que nós devemos carregar as cargas uns dos outros e cumprir assim a lei do amor. Lord, touch us Senhor toca em nós with the need of this world. com a necessidade deste mundo. Toca-nos com as necessidades uns dos outros. We don't have to go to Africa or uh, or Thailand. <laughs> Nós não precisamos ir para a África ou Tailândia. The people right next to us have needs. As pessoas do nosso lado têm necessidades. God, we are yearning for your qualities. Senhor, nós estamos ansiando por tua qualidade, true humility, verdadeira humildade, divine compassion, compaixão divina. Lord God. Senhor Deus day by day dia após dia Open our eyes abre os nossos olhos open our ears, abre os nossos ouvidos ajuda nos a ver who you are quem o senhor é e como o senhor quer que nós estejamos neste mundo We are your body nós somos o teu corpo your hands tuas mãos your eyes teus olhos your feet your ears, teus pés teus ouvidos your lips teus lábios. And most of all, your heart. E, e mais do que tudo, o teu coração. Amen. Amém. Amém.